Mas o vídeo não rendeu. Neto, tudo bem? Está aqui. Dá um oi aí, Neto. Oi? Ah, é. É. Então, a gente vai jogar um jogo aqui de cuidar de animais. E jogo. Só esperar. Nossa, tá carregado. Tá carregado. Ai, tá carregado. Calma aí. Calma aí. Vamos. Ah, eu também aqui, meu irmão Daniel, 8 anos. Eu? Ele tá com vergonha, não quer falar. E aí, né? Oi. Ah, começando, a gente tem que colocar a cara. Sai. Ui. Oi, gente. Bicho. Ah, agora você fala. Meu Deus, o bicho tá puto da Vai, vida. tá O comigo. bicho tá puto. Vai. Uma. Muito bem, O muito meu bom. desse bicho engolir aqui, é a culpa de Dani, viu? Não, é culpa sua. Calma, ele tá querendo me matar. Rapaz. Pai. Ah. Que vida é esse? Que fe... Ah, do gramado que cortou. Ok, agora quem vai cuidar é Neto. A terceira é dele. Calma aí. Gente, tem um vídeo no canal, se não for ter muito engraçado. Ó, filho. Eu vou... Agora Bye. temos que dar um banho nesse elefante. Ô, elefante, vagabundo, volta aqui. Vem aqui, eu preciso dar um banho nele, Neto. Eu? Mira. Dá um banho. Não ligue pra esses tons aí, gente. Vai, bicho, vem. Vai, temos que lavar você. Quase lá. Só mais um pouquinho. Isso! Ei! Lavamos o elefante. Eu... Calma aí, gente. O carregador tá uma bomba aqui. É. Ele não tá carregando. Ah. Próxima fase. Terceira fase. Pode ir. Pode ir, ele pode ir. Ô, meu Deus. Vira. Isso, vai pra lá. Sai, já. Ai, ah, o leão. Vai, leão. É. Vira. Meu Deus. Vai. Terminamos. Uhul. Calma. Vai, Neto. Pegou uma carne. Ei! Tá bravo. Tem que pegar duas. Minha vez. Pegamos! Ah, seu elefante. Seu bicho burro. É. Bem, então, gente, essa foi a vida em um zoológico. Mas Daniel vai dar a última. Vai, Dani, faça as honras. Tem que acertar a boca dele, mas esse bicho. Oh, olha pra cá, mano. Isso. Acerta, acerto, né? Nhaque. Não, agora é dano, você já foi. Tá. Você tá errando. Mas assim, tô aqui, velho. Então, você não tá entendendo. Não entendi. Não entendi esse lugar da fé. Dana não entendeu, gente. Então eu que tenho que. Não, meu. Puxa. O negócio não é seu. Isso. Toma. Ai, quase. Ô, bicho. Pra cá. Nhaque, só mais um, hein? Ai. Ai, errei. Errei de novo. Errei de novo. Calma, agora eu acertei. Essa foi a vida em um zoológico cuidando de animais. Se você gostou, deixa o like e se inscreve no canal. Falou, vai, Neto. Tchau. Tchau. Tchau aí pra vocês.